Olá, gente, estamos aqui mais uma vez no stand Próxima do Maximídia. Dessa vez recebendo aqui essa figura muito grata e muito amiga, porque trabalha conosco já há bastante tempo. Mas independente disso, o Júnior tem uma história na área de e-mail marketing do país, de liderança, sempre de liderança. Recentemente, por conta dessa história bem sucedida, a empresa dele, Viridi, se associa, ele vai contar essa história, mas foi adquirida pelo grupo Experian, um grupo importante, internacional, ele vai falar um pouco sobre isso. Mas Júnior, bem-vindo, obrigado por aceitar nosso convite. Queria beber um pouco do teu conhecimento. Nessa tua área, nessa área de e-mail marketing e de comunicação através dessa ferramenta, que é também hoje uma ferramenta de relacionamento, enfim, você conhece isso melhor do que a gente, como é que anda o nosso nível de desenvolvimento tecnológico no Brasil, se a gente for olhar e comparar com aquilo que acontece no exterior? Falando só de Brasil, a princípio, as empresas estão trabalhando muito forte em tecnologia, sempre no momento do mercado, porque hoje o mercado não está tão maduro como deveria estar. Tem muita gente preocupada em só disparar relacionamento na segunda etapa, porque a primeira etapa é vender, que é uma equipe, que foi marketing, mas é assim que vem vindo. Neste momento agora, até como de repente uma crise que está tendo nacional, as pessoas no Brasil abordam a vez, está tendo um crescimento muito grande, a gente está acompanhando aqui, o próximo está sendo importante no mercado, o crescimento que está tendo, e as pessoas estão olhando. O que aconteceu com a gente, vai acontecer com todas as empresas, foram duas no Brasil, adquiridas pelo grupo internacional, e a tendência é amadurecer mais rápido. Então a gente vai pegar o ferramenta que a gente tem com. Sempre acompanhou o mercado americano, né? O mercado tinha um delay de uns 2 anos. Né? Hoje eles se preocupam mais com o relacionamento. Existe uma cultura do povo americano já com o relacionamento, não existe no Brasil. Ok, bom, e aí vamos botar vocês nessa brincadeira. Vocês viram que foram adquiridos pelo grupo Experian. Queria falar, bom, e aí vocês nesse caldeirão de desenvolvimento, como é que estão posicionados? Qual é o diferencial de vocês? Como é que vocês estão em relação aos concorrentes? A gente sempre teve uma diferenciação com os concorrentes. Né? Quando veio a Experian conversar com a gente, criou-se uma empatia muito rápida, muito imediata. Porque eles já têm um know-how muito grande em e-mail marketing. A Experian é um grupo que tem algumas frentes, uma delas é o Market Service. A gente possui uma empresa chamada Chitamel, mas já tem, né, na Alemanha, na Europa, na Ásia. Estados Unidos e América Latina, foi o que você viria pegar. Eu viria de passar esse canal para a América Latina toda. A gente teve uma bagagem de estrutura, crescimento, estrutura enorme, amadurecimento interno da empresa em processos. A gente cresce muito rápido, necessariamente esses procedimentos, isso está para mim hoje é novo, mas assim é. A sustentabilidade do negócio é fundamental. A gente tem por trás uma expertise tecnológica muito grande. A Experian é líder mundial em e-mail marketing. É uma empresa que mandava 170 milhões de mensagens por ano. Nós mandávamos aqui, nós estamos no número de chegando a 20 milhões. Então você vê que é 10 vezes maior. Então está no grupo deles. Virar líder mundial, líder mundial, isso é fantástico. Então assim, alegria constante. Veja, toda a equipe está feliz, né? Excelente. Isso para o mercado brasileiro é muito bom, porque significa também a amadurecimento do mercado brasileiro. E aí, por fim, eu queria saber de você o seguinte, e agora? E o futuro? Virão novos players? Vocês terão uma concorrência mais pegada, mais aguerrida? Ou talvez ainda não? Como é que você vê esse futuro do mercado? Bom, acompanhando isso já, a empresa internacional que está no Brasil não é de hoje. Veio uma entrou no ano passado. Mas eu achei que entrou com a estratégia errada e realmente foi comprovado isso, não tiveram crescimento. Porque o que acontece hoje é um problema com o futuro. O americano vem pra cá achando que é bom, não. O povo aqui é extremamente diferente. Tem que tropicalizar a plataforma, negociação, o jeito de tratar e tem que conhecer a gente. Os caras vão estão achando que vai virar, não é mesmo. A XP eu achei que teve uma cabeça melhor, analisou o mercado durante 1 ano e meio, né? Lutou pela gente até porque viu que com a gente. Uma marca com credibilidade no mercado, grandes players, a gente escolheu fazer a empresa onde já vem crescendo a 150% ao ano, aumentar isso com muita força. Então assim, eu vejo as empresas querendo vir mais agora, né?
Já está vindo a Sakstar também no Brasil, por algum sentido. O legal do Brasil, quando acontece lá fora também, até acontecer. Os concorrentes. Nós nos conhecemos todos, né? É legal isso, a gente conversar e entender o que está acontecendo. Lá fora não tem isso. Então a gente está acompanhando os amigos e sabe o que está acontecendo com os outros. Então os players estão vindo. A gente foi cobiçado por umas 5 vezes antes da XP. E a gente gostou da XP, cada cirurgia de trabalho, pensando em Vid, pensando nos profissionais da Vid, pensando no mercado. Então assim, a XP é somada a Vid, os outros players vão vir também. Isso vai ser muito bom para o mercado, uma direção de forma mais rápida. Né? As empresas vão ter produtos mais seguros para o trabalho. E hoje no Brasil o que acontece? Como é um mercado novo, a gente fala em 5 anos de marketing, um mercado novo, você aprende nos erros. Isso hoje começa a ficar perigoso, porque você tem uma sua base, é o principal time de qualquer empresa. Você for uma empresa e de repente não tem uma segurança, e depois o cara bater nas suas costas, ó, perdi essa base, e tal. Hoje a preocupação das grandes empresas, dos bancos, mercado de mídia e tudo mais, você tem esse relacionamento com o cliente, você se preocupa muito com isso. Você tem que ter uma segurança para os bots. Quando você começa a entrar nessa empresa, existe uma homologação técnica muito forte. Você tinha sentido isso, cara. Hoje está começando a brigar esses players para se adequar a isso. Então eu vejo, ou os caras assim, vão ser comprados, ou muita gente vai entrar no mercado. Vão ficar os grandes trabalhando. O mercado tem para todo mundo. Só que grandes pontos vão ser os grandes. Não tenha dúvida, o que você descreve é uma consolidação de mercado, uma evolução que passa sempre por uma consolidação. Acho, você deve concordar comigo, que esse mercado de e-mail marketing, o mercado vai crescer assustadoramente nos próximos anos por conta dessa visão de relacionamento e aí esse banco de dados e de relacionamento digital com as empresas, ainda mais no mundo digitalizado como o nosso. Acho que isso deve crescer sustentavelmente. Eu diria que vai ser um multicanal. O e-mail é uma peça fundamental, que é um relacionamento que você realmente conversa com o seu público. Mas você vai ter que integrar, né? Mobile, né? Tablets, celulares, tudo você vai integrar com o seu público. Você vai ter que estar sempre conversando com ele. Pode iniciar por e-mail, pode iniciar na rede social, pode iniciar no mobile. Mas a conversa tem que ser realmente com o cliente. Hoje é multicanal. E vocês estão preparados lá no grupo para essa multi-plataforma, multicanalidade aí? A Xperia existe uma área dela chamada Market Service, de Avenida que tem. Existem outras empresas, Eventwise, Mosei, está vindo uma empresa. Acabaram de adquirir uma empresa nos Estados Unidos, para Social Commerce, também está entrando. Já adquiriram mais 4 outras empresas no mundo, em mobile, que também já está se preparando para entrar. Quer dizer, o pacote completo está vindo. Eles não são burrinhos, não tem? Então tá bom. Muito bem. Parabéns pelos seus negócios. Esse cara é um líder nesse setor. Me dá muito orgulho de estar aqui com ele, de trabalhar com ele já há bastante tempo. Muito obrigado, Júlio, pela sua entrevista e sucesso. Eu que agradeço. Sabe o prazer que ele está aqui hoje. Obrigado. Obrigado. Tchau.